O vilarejo medieval de São Severino de Cêntola, na região italiana da Campânia, começou a se formar em torno ao ano 1000. Seu castelo, construído em um ponto estratégico, servia para controlar a região do Vale do Mingardo, que ligava o interior ao litoral. Ao longo dos anos, o vilarejo vivenciou várias passagens importantes da história, como a peste de 1624, que matou grande parte da sua população. Nos anos seguintes, a igreja matriz dedicada a Nossa Senhora dos Anjos foi abandonada, isso por conta da constante manutenção que era necessário para mantê-la de pé, e como seus fiéis não tinham grandes condições financeiras, resolveram construir uma outra igreja, porém menor. Com a construção da linha férrea em 1888, alguns moradores resolveram deixar o vilarejo e construir suas casas mais próximas da estação. E com a duplicação da linha férrea já na metade dos anos 60, outros também tiveram a oportunidade de trabalho e passaram de pequenos camponeses a grandes construtores. E assim, aos poucos, o vilarejo foi ficando desabitado até que em 1977 se despediu do seu último morador. São Severino de Cêntola ainda preserva as ruínas daquilo que um dia foi morada de muita gente, como a Casa do Barão, por exemplo. Atualmente, o vilarejo é utilizado para apresentações locais e pode ser visitado em qualquer época do ano. E assim, nos despedimos de São Severino, o vilarejo fantasma do Tilento. Te esperamos nas nossas próximas aventuras. Até mais!